Pessoal, aqui quem fala é o Rogério do canal RP Gameplay. Estamos aqui para mais um vídeo da série de gameplay aí do Watch Dogs 2, pessoal. Então, como eu sempre falo aí, pessoal, quem não é inscrito do canal, se inscreva aí, pessoal. Deixa o like, comenta o vídeo, isso aí ajuda muito o canal, pessoal. É chato eu ficar pedindo, mas não tem jeito, eu tenho que pedir. Porque é regra do YouTube aí, né, pessoal? Senão o YouTube praticamente some com o vídeo aí, não divulga o vídeo, tá, pessoal? Então, vamos continuar. Havíamos parado aqui. Eu havia chegado na missão, né? Mas não tinha iniciado a missão ainda. Estação da Rua 16. A máscara tem que estar por aqui em algum lugar. Tá, vamos lá. E por trás aqui. Local aqui é super grande. Caramba, olha bem isso. Caraca, não era isso que eu queria fazer, pessoal. Caramba. Thank you.
Caraca, vou ter que pegar um por um aqui, pessoal. Vou pegar isso aqui, ó. Você. Ei! Por aqui! A gente tem um invasor! Caramba. Nem vi o cara ali. Espera aí, ouviu isso? Toma cuidado. Esquadrão, alertas de pessoa hostil na sua área. Que merda é essa? 9-1, diga sua emergência. Avançando para a posição dele. Eu sou. Ele está sangrando.
protegido. Isso não é nada. Você tá na linha de fogo. Porra! Alô? Precisa de uma merda de cobertura. Tá aberta. Rápido. Granada. Tá exposto. Caramba, não era bem isso que eu queria, né? Eu sou agente federal. Pelana. Olha em todo lugar. Aparece. A gente pega leve com você. Quanto mais demora, mais puta a gente fica. Ouviu isso? Vou olhar em outro lugar. Comprar um abrigo. Central para esquadrão. Recebemos relatos de um alarme acionado no local indicado. Estou me protegendo. Minha cobertura. Desiste de uma vez. Dá de louca aqui, pessoal. Se espalhem e achem o puto. Peguei a máscara. Cuida muito bem dessa coisa. Peraí, vamos tentar passar essa missão dessa forma. Pera aí. Tá. Tá, vamos ver se eu consigo. Desiste! Ai, Nossa Senhora! Te mandando as paradas agora. Ah,
Cara, não somos só nós. Tem coisa aqui sobre todas as gangues de hackers. É o plano deles. Caramba! Tá. Beleza, deu certo essa missão, hein, pessoal? Bora! Maravilha! Rich, fica aí! Já vou devolver a sua parada. Beleza. Espera aí, vamos ver aqui o aplicativo. Tá bem que deu certo a missão, hein, pessoal. Bem na sorte, né? Mas deu certo. Nossa senhora, essa moto anda muito rápido. Cara, que freio ruim, caramba. E é ruim nessa moto, viu, pessoal? Ué, na parte de cima? Tá, bicho ruim. Nossa senhora, caramba, onde esse cara tá? Ué, era aqui mesmo? Parte de cima do estacionamento. Ué, quem que tá me vendo aí? Oxi. Ai, cara, guarda a arma, louco. Caramba. Ah, tá ali, usa a máscara. Sabe aquela merda que o Dusan falou? Nunca te trairia. Ele só tá tentando dividir a gente. E eu não vou deixar isso acontecer.
Olha, ele sabe o número do FBI de cor, então vai vir atrás da gente. Vamos precisar da galera toda. Olha, só nós dois não vamos conseguir. Estamos aqui. Valeu, Marcos. Beleza. O FBI andou coagindo hackers a fornecer software de invasão para eles usarem. O FBI usa esse software para contornar o sistema legal e ganhar acesso aos seus dados privados sem permissão ou mandato. Além disso, o FBI também prendeu ilegalmente um membro do DedSec numa tentativa de nos coagir a trabalhar para eles. Para o FBI, nós não acreditamos em estado policial. Não somos uma polícia secreta. E a Constituição não vale só para vocês. Divulgamos seu plano para forçar hackers a lhes ajudar. O DedSec continua vigiando para o bem de todos os americanos livres. DedSec revelou a verdade. Faça o que quiser. Maravilha! Vamos dar uma olhada aqui. Vai aparecer alguma coisa, tem que dar um tempinho. Tá. Maravilha. Vamos ver o que apareceu aqui. Não dá? Maravilha. Pera aí, pessoal, o que que esse aqui não deu? Equipe... Ah, tá. Preciso do... Beleza, eu tô equipando aqui, tá, pessoal? Pois eu vejo direitinho o que mais dá para equipar ou não aqui, né? Olhada aqui as missão. Um monte de missão secundária. Acho que tem que esperar aparecer agora, né? Quanto eu tenho de dinheiro? Não para... Tá, preciso roubar. Peraí, preciso. Não é isso, roubo muito pouco. Comigo e com as minhas amigas. Mas que merda é essa? Tá. Beleza, então vamos saindo daqui para onde saímos. Isso é sério.
Acabamos de meter um obstáculo entre a Bloom e o FBI. Os federais querem que acreditem que estão do lado do povo. Se a imagem deles ficar associada à do Duchamp, vão tomar porrada toda vez que ele tomar. E eles sabem que a gente vai dar mais porrada. Será que o FBI vai tirar o corpo fora? Por enquanto, aposto que sim. Peraí, quê? Legal. Que ótimo, cara. Provavelmente vai aparecer. Mais missões daqui a pouco, né? Não, o que eu tô fazendo? Tá, não é aqui. É aqui. É. Deixa eu ver aqui no aplicativo, pessoal, se vai aparecer alguma missão. Tá. Espera aí. É a única missão principal aqui. Tá, essa não dá para acessar ainda, então vamos nessa aqui. Tá. Beleza, então vamos continuar aqui. É um carrinho, né? Beleza, vamos começar essa missão. Achei o telefone, mas nenhum sinal do Rachel. Tem que ter alguma coisa. Nada, mas tem uma câmera de vigilância. Tá, beleza. Tô acessando a câmera. Vamos voltar à gravação para ver o que aconteceu. Tá. Olha ele aí. Mas quem é esse merda? Ah, se manda daí, Horatio. É? Nossa! Ah, revida, cara! Eu não acredito nisso. Estão sequestrando ele, porra! Temos que descobrir quem eles são. Josh, reconhecimento facial. Porra! Esse aí tá bem claro. Luiz Trevino? Ele é da gangue dos Tescas. Os Tescas? Ih, fudeu. Beleza. Precisamos saber do Trevino. Peguei o número dele. O rastro do GPS tá sempre num prédio próximo. Pondo no seu mapa. Precisar de um veículo, né? Tá, pera aí. É, o carro que eu deixei aqui foi pro espaço. Que legal. Cara, eu preciso de um carro, gente. Se espalhando, e eu não sei porquê.
Deixa eu ver se o pessoal tem grana. Preciso trocar o meu número. Tá. Não tem nenhum carro por aqui, gente. Tá. Bora. Essa missão agora. Mas eu preciso ver se eu consigo comprar o helicóptero lá, né? O drone, né? Preciso prestar atenção quando aparece os ícones de roubo no, nas missões para me pegar o dinheiro, né? Senão eu não vou ter dinheiro para comprar o helicóptero lá, né? Rachel, cara, eu tô aqui. Cara, eu tô aqui. Liga pra 911, Josh, liga pra 911. Aguenta, cara. Eu tô aqui, irmão. Eu tô aqui. A ajuda já tá chegando. Aguenta firme aí, cara. Não morre, não. Aguenta aí, cara. Rachel. Ixi. Ele morreu, pessoal. Citara, Josh, ele tá morto. Ai, meu Deus. Marco, sai daí agora. Caralho. Não, peraí. Você é esperto, né? Não. Não esperto o suficiente pra não ser pego. Agora aquela porra toda que vocês sabem, vocês vão contar pra nós. Não te falo pica nenhuma. Vai se fuder. Vai se fuder. Oh! Ah, me pode, rapaz. Não. Cuidado. Nossa, não, pinte. Porra! Sai daí, Marcos! Você tem que sair daí! Porra. Caramba! Não, ainda não. E tá. Quero rastrear esses otários. Atividade telefônica em comum por perto? Muita, quase aqui do lado. Tá, então vamos usar a mesma estratégia.
doido. Ni madres. Vá lá resolver. Fala comigo, irmão. Dá pra entrar. Tá. Eu tenho aqui. Mais cara aqui. Tá. Vamos ver aqui, deixa eu ver onde tá os dinheiro. Cocaína, extorsão, erva, mais cocaína. Nomes? Sim. Beleza, tenta descobrir quem foi que pegou o Oreixo. Tá. Aí. Caramba. Tá, vamos ficar aqui parado, senão não dá certo, né? Quero que os Tesca saibam que eu tô atrás deles. Incendeie alguma parada. Isso. Vou queimar a plantação. É bem aqui. Eles usam pesticidas ilegais. Em grande quantidade, é super inflamável. Eu vou trocar o sistema de irrigação pelo de pesticida. Daí tu inunda a plantação com ele e taca fogo. Tá vivo pra pegar o carro. Tá. Tem mais dinheiro aqui. Pera aí, pessoal. Pera aí que eu já volto pra missão. Aí, opa. Tá.
que aquilo ali. Pensa que era uma coisa interessante. É você, Huerta? O Rojas está trazendo uma nova remessa. Tá bem. Vou receber e te encontro no lugar de sempre. Até lá, minha amor. Vou estar pronto, cabrão. Você é tão guapa. Tá. De baixo aqui. Tá, pera aí. Peraí. Ah, tá. Tá, não é isso. Bora iniciar o show. Beleza, isso deve chamar a atenção deles. Sai logo daí. A gente está vasculhando para descobrir o próximo alvo. Tá, beleza. Bora. Onde foi mesmo que eu entrei, hein? Tá. Peraí que eu não lembro. Não sei sair daqui, que legal. É, lógico, a parte de baixo, né? Opa. Aqui, ó. Mais uma missão conseguimos, hein? Parar aqui. Tá. Deixa eu ver se vai atualizar aqui o menu, né? Agora os otários já sabem que estamos atrás deles. É hora de pegar pesado. Estamos contigo. Eles vão despachar um carregamento gigante de coca. Marquei no seu mapa. Destrói a coca para zoar os Tescas com força. Beleza. Mas iremos fazer essa missão aqui na próxima parte, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostaram, deixa o like.
Se não for inscrito, obviamente se inscreva no canal aí, mas deixa o like, comenta o vídeo e compartilha, pessoal. Então até a próxima, tchau, tchau.